E aí, rapaziada, beleza? Eu tô fazendo uma sequência de vídeos no Ford Ka 3 cilindros porque esses carros eu faço muita frota, então tem muito Ford Ka que tá vindo para fazer manutenção de 10, 20, 30, 60 mil. Esse carro aqui, por exemplo, tá com 68 mil quilômetros. É um Ford Ka, esse é o Ford Ka Sedan. E eu andei vendo junto com o mecânico, e vi também em alguns vídeos na internet, que eu acompanho também alguns vídeos, alguns canais que me interessam, eu acompanho. E eu vi o seguinte, que no Ford Ka e nesses carros que são acorredentados, mergulhada em óleo, tem uma especificação do óleo. E muita gente não está acompanhando essa especificação do óleo do Ford Ka 3 cilindros. E eu tô com esse carro aqui para mostrar qual é a consequência de colocar um óleo que não seja original que a Ford está especificando. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Dá uma olhada nisso. Aí nesse sentido de muita gente duvida, né? Porque o óleo que vai nesse carro é um pouquinho caro. Se eu não me engano, é R$49 o litro. Tem lugar que já está um pouco mais caro. A gente fala, não, mas é o 530. Aí o cara, não, é 530 especificação Ford. Aí eu vou mostrar para vocês o que acontece com a correia. Tomara que esteja dando para ver bem. Vamos ver aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Tá vendo que cisalhou a correia? Ela tá, vou popularmente falando, chama ela tá, fugiu a palavra, mas ela tá se soltando, ficando quebradiça e começando a se esfarelar, popularmente, esfarelamento. Então isso demonstra que e tá cheio desse fragmento da correia por em volta nessa engrenagem. Ou seja, importante manter a especificação correta do óleo do Ford 3 cilindros, tanto o Dragon, que é 1.5, como o 1.0. E aí senão acontece isso. Não sei se está dando para ver, mas tá bem cisalhado aqui, bem. É isso aí. Beleza? Presta atenção, hein?